Não, e tem, tem uma cena em particular na versão do Zack Snyder aqui, foi, foi, foi onde eu, eu entreguei os pontos, e não tinha uma hora de filme ainda, tá? Uhum. Que aparece o Aquaman, né, o Jason Momoa, e tem aquele discurso dele, ele vai voltar pra água e tá lá, ele, aquele coro, né? Aí a câmera dá um pan, tem mulheres na praia cantando o coro. Eu falei, isso é monte de Python, isso é uma, isso é uma paródia. <laughs> Ninguém pode estar tá sério falando, vou colocar um coro de mulheres, e <laughs> mano. Aí eu comecei a rir, eu falei. É pra ser comédia é isso, que se for aí eu mudo minha visão. Uhum. Mas não é, porque não, comédia é comédia involuntária sério, né? uma coisa que se leva super a sério. Gente, é, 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 eu adoro super-herói, mas são os negros vestidos de fantasia. Então, Sim. assim, você tem que ter um grau de, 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 de entender o lúdico e o ridículo da coisa. Por isso que eu tanto dos filmes do Tim Burton, do Batman, sabe? Que ele entende que é, é uma ópera, é um palco, é um cenário, é a coisa exagerada e pá!